Sandro Lérida na área. Alô, Sandro, Jamaica! Serginho, tá no clima, a galera tá curtindo o som. A turma da Freedom FM, vamos lá sacudir, porque vem lançamento. Vem lançamento a partir de agora pra galera. Lançamento! Esse é mais um lançamento exclusivo do DJ Vila Jamaica. Aqui na Freedom FM, a radiola nota 10 do Brasil. É lançamento e é pedra. Não é qualquer música, é a música, é a pedra. Emerson, a turma de curso. É. Um abraço aí à turma da família de Macon. Tá com a gente. É. Um abraço ao grande Muru, conhecido como Morcego. Tem liberação, um grande abraço aí, o grande Manuel da Princesinha do Samba. Vamos deixar de muita conversa, muito papo. Quando a gente faz um lançamento, a música tem que ser pedra, né, papai? Tem que ser pedra. E essa aqui eu vou lançar o melão.
Futuro no Mundo 2025. Meu patrão falou na loja do São Luís, mas faz o lançamento. Como é que é? Verão vai falar? Espero. Aonde que é espero? Tá de espero, Maranhão. Yeah.
É sucesso, é pedra! Que afoba, que aquele negócio, a história muda e fica diferente. Toca do DJ. Toca-se lá. Em cima da sequência que não tem crise de músicas. Nova Pioneer. Presta atenção, o que é uma sequência? Presta atenção, rapaz! Yeah.
Esta é a nova de Pioneer, de Pioneer. Agora, com muito mais potência e qualidade. Vamos ver a Jamaica! Tá show de bola. Galera tá curtindo. E é como eu disse, a torcida da Freedom não esmorece em momento algum. A torcida da Freedom não esmorece. Não pode esmorecer, que a gente vai até o barro. Nós vamos até o barro. Cadê a galera da Freedom FM? Vamos lá botar de cabeça pra baixo. Vamos lá botar de cabeça pra baixo. Yeah.
Achou, achou de bola. Frida FM, a nota 10, de volta pra sacudir, pra balançar e dar um show no reggae do Maranhão, do Brasil e do mundo. E o reggae, a torcida da Frida, só agradece, Riba Fênix. Aê, aqui, aqui você é nota 10. Aqui você é Frida. Aí, atenção vocês que estão com as motos em frente ao portão de emergência, por favor. É, dá uma tiradinha lá para poder ficar no clima. Para a gente poder entrar com o carro aí, vai botar um gelo, né, gelo? E, é pelo amor de Deus, tira lá que a cerveja não pode esquentar. Não pode esquentar! E também não pode esmorecer! Aí, ó! Aqui você é nota 10. Aqui você é frita. Eu tô só começando. Daqui mais de manhã ainda tem muita pedra pra tocar. E a galera vai à loucura aquela música. A cada música. A cada música. Cadê a galera de Maculinho? Eu não te falei. Eu não te disse. O Jamaica que tá com saudade, meu papai. Pioneer. É muita pedra pra galera. Alô, DJ Babose.
Um abraço assim, mano. Grande mais. Um abraço. Beijão, Meleque, meu mano, da área. Hã? O cara que dispensa que metade do chão é boa. Neto, um abraço ao grande Jadiel JJ. Transporte, né, papai? Viajou o bagulho em São Luís. Falamos Jadiel. Segura essa sequência, cara. Segura aí, ó. Toca, do DJ. Toca, do DJ. Mas joga a pedada exclusiva em cima da sequência que não tem crise de músicas. Nova Pioneer. Como eu costumo dizer, eu costumo falar, passar por cima da maioria, só se for de avião. Aqui é o Boeing 777 passando por cima de tudo. Passando por cima de tudo. Olha o top.
profissionais tops. E aí? DJs tops. Formando assim uma equipe top de inovações. É a nota 10 da parada. Vamos passar por cima. Deixa o avião passar por cima.
Dormi. Tu é doido? Ei, esse Boeing aqui é blindado, não cai. Ainda mais com tiro de 22. Nunca cai. Tu quer ver como é que faz a parada acontecer? Eu aqui mando pra cima. Eu vou tocar o lançamento. Lançamento. E a pedra. Música nova na sequência, pra galera. Beleza, tá no clima legal, você curtindo a nota 10 do Brasil. A qualidade por cima, né, compadre? Como sempre, um abraço à turma de Bacuri, a turma dos povoados que vieram curtir essa grande estrutura reggae do Brasil, a nota 10 do Brasil, ao lado da de Paiolim, fazendo uma festa diferenciada do Festival do Brega. Né, compadre? É assim.
a Freedom FM, a nota 10. Rapaz, hoje eu tô de folga. É, vou estar de folga, até porque figurinha emprestada traçada. Né, pai? Fica ruim pelo lado, porque ontem eu estreiei a nova 10 do Brasil, porque sozinho. E hoje os companheiros de trabalho. Alô, Pai B! Daqui a pouquinho eu vou botar Pai B aqui para dar um treino. Olha para mim! Aí! Olha para mim! Olha como é a minha sequência aí da nota 10. Sequência nota 10. Cadê a turma na Freedom FM? Bota a mão para cima aí! Quem gosta de me lembrar, bota a mão para cima aí, que eu quero ver! Vamos lá, é desse jeitinho aí. O clima para cima. Assim, vamos lá. Silas Jamaica.